Pronto, o prato principal chegou. Eba! Vamos todos comer, né? Tô morrendo de fome. Quer dizer, menos a minha mãe, né? Que já comeu a comida quase toda. Eu nem comecei! Ah, quando começar vai comer o quê? A casa? As crianças? Os convidados? Ah, corta logo essa galinha, vamos comer! Ó, o tio vai colocar. Tio, mas a tia Marcatinha ainda não chegou. E nem vai chegar, bebê, porque eu não convidei. Ela não gosta de você, não gosta de você, não gosta de mim. Não gosta de ninguém aqui, né, gente? Ah, venhamos e convenhamos. É chata, é falsa pra cacete, fala mal de todo mundo no grupo do WhatsApp. Olha, ainda bem que essa vaca não veio. Tia Marcate! Cheguei! Querido, tudo bom? Tudo bem. Ah, eu tava falando de você agora mesmo. Imagina. Super bem, né, gente? Ai, que você bom. Acha que eu ia perder essa ceia cafona do meu querido sobrinho? Vaca. Nada. Crianças, o tio comprou presente pra vocês. Eba! Aposto que é do camelô. Aqui, ó. Essa blusinha é pra você. Obrigada, tio. Ai, de nada. E pra você, esse boneco que você tanto queria. Valeu, tio. Mas a titia também trouxe uma lembrancinha pra você. Com tanto dinheiro, essa vaca traz uma lembrancinha. Tá, realmente, tá uma crise terrível no país. A titia tá dura. Mas eu fiz questão de comprar esse mimozinho bem básico pra vocês. Uma semana com tudo pago na Disney. Disney! Eu vou ver o Mickey! E eu vou ver o Pateta. E você vai ver o quê, tio? Eu vou ver Pica-Pau na SBT mesmo. Que isso? Claro que não, meu amor. Você acha que titia rica esqueceu de você? Não, vai me dar o Tom Jerry? Não! Muito engraçado ele. Quem você acha que vai tomar conta desses catarrinhos? Quer dizer, dessas criancinhas mais lindas? Ah, você! Eu? Não, querida. Vou precisar de uma babá. Você. Vai pra Disney, meu amor. Ah, obrigado. De nada. Vou gastar o dinheiro dessa vaca toda. Então, criança, já que vamos pra Disney, o que vocês pediram pro titio? Papai Noel! É, Papai Noel! Papai Noel! Nem aqui, nem na China. Muito menos na China. Por que tem... Qual é o Papai Noel? Então é porque... É porque... Porque ele é negro, não, tia Marcate. China. Bronzeadinho de búzios. Tia, ele é Papai Noel sim. Tem a barba branca. Roupa vermelha. E o saco cheio de presente. Papai Noel, amo você. Eu também, amo você. Vamos comemorar o Natal! 10! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Feliz Natal! Feliz Natal! Tudo de bom? Ai, que bom! Feliz Natal, querido sobrinho! Ah, feliz Natal, cacete, eu não gosto de você!